Socorro Frati. Boa tarde, querido Padre Antônio Furtado, Cezinha, Vânia na recepção, queridos ouvintes da rede de rádio Shalom 690 AM, FM 91.7. Você está participando da campanha Brevemente Migraremos, exclusivamente para FM 91.7. Contamos com sua oração, com sua adesão. Queremos você perto, nos ajude nessa campanha. Veja o que seu coração aponta. Busque também algumas pessoas que possam fazer parte na campanha. É bom que estejamos unidos, todos. Participemos, divulgue essa rádio. Ela é o nosso sustento, a nossa graça de Deus. Você já sabe que você pode contribuir com qualquer valor, além da sua oração, né? Mesmo sendo pouco ou muito. Isso Deus que coloca no seu coração. Mas vamos aqui também agradecendo a audiência de todos. Que bom, queridos internautas, estar com você. Que nos acompanhe em qualquer lugar do Brasil ou do mundo. Ou no YouTube, canal Rádio Shalom Oficial. Estamos aqui com o Diego Macedo. Por isso eu peço a você, dê seu like, compartilha. Seja um divulgador da misericórdia divina. Esse momento com Santa Faustina, tão bom. Alivia o nosso coração, prepara para recitarmos o texto, nos ensina tanto. Queridos, nessas experiências que a própria irmã Faustina descreveu, ela tem expressado a essência dos esponsais místicos. Torna-se difícil fugir da impressão de que a verdade é aquilo a respeito do que ela muitas vezes se lamentava e ouvimos tantas vezes explicada na biografia. As palavras que pertencem ao mundo dos sentidos não podem expressar plenamente o que ela vivenciava na esfera do espírito. Diz ainda que um leitor comum pode ter apenas um pressentimento disso. Pode comparar isso ao amor de duas pessoas que vivem em si, que se interpenetram e doam-se através do amor mútuo. Essa amorosa unidade dos corações, que naquele momento se realizou entre Jesus e irmã Faustina, essa fusão espiritual de dois amores, como descreveu Ludmila Grigiel, é o sinal da máxima proximidade e da máxima unidade. Comprovado pelas palavras de Maria Tarnowska, que chega a escrever que a partir desse momento, Jesus a trespassa de tal ponto que chega a apagar-se a diferença perceptível entre o que é ela, irmã Faustina, e o que é Deus que nela permanece. O padre Urbanski também deixa claro, especifica dizendo que nessa união não se trata de transformação substancial, ou seja, de transformação da natureza humana e divina. Repetindo as suas palavras, trata-se de uma profunda metamorfose espiritual e de uma total transformação do interior do homem por um ato de amor. E como São João da Cruz fala, importa acrescentar que essa união no amor ocorre entre a alma transformada e com toda a Santíssima Trindade, as suas três pessoas. Isso acontece por obra do mesmo sopro de amor que o Pai infunde no Filho, o Filho no Pai e que é o próprio Espírito Santo. A partir do momento dos esponsais místicos, dessa experiência profunda ocorrida com Santa Faustina em sua alma, ela permanecerá na amorosa união com Deus, como que num contínuo êxtase, que não poderá ser perturbado por nenhum acontecimento exterior, como ela mesma descreveu. A sua alma já não experimentará tormentos, inquietações, friezas, sofrimento. Nada mais perturbará sua paz interior,
cuja fonte é a posse de Deus. Logo, no dia seguinte dessa experiência dos esponsais místicos, que aconteceu na Sexta-feira Santa, do dia 26 de março, às 11 horas, irmã Faustina deixou o hospital. Esse foi o primeiro dos dois tratamentos de alguns meses no sanatório de Pradnik. Durou quase 4 meses, como ela já falou. Irmã Faustina deveria permanecer ali até o dia 3 de março, mas, como informava numa carta ao padre Sopoco, a sua permanência ali se prolongou. Voltou a Langevinic no sábado santo, 27 de março de 1937. A cronista da casa registra que Faustina havia voltado. Ela escreve no livro: já em definitivo, com o melhor estado de saúde. Realmente o estado de saúde era melhor, mas a volta, embora mais prolongada, não foi definitiva. Veremos depois que ela retornará novamente ao sanatório de Pradnik. Hoje, queridos, eu quero refletir com você sobre a força da oração do terço. Queria ter falado um pouquinho antes, no último dia de maio, mas não tivemos oportunidade, fechando assim o mês mariano. Mas hoje conseguimos falar sobre essa oração, a predileta de Nossa Senhora, o Rosário, que traz promessas fortes de Deus para nós, até de findar guerras. Fique atento, queridos. Olha o que irmã Lúcia, pastorinha de Fátima, nos revela: que depois da missa, o terço é a oração mais querida por Deus, e que não há problema nenhum, quer seja de ordem material, como dívidas, salários, desemprego, manutenção de casa, qualquer que seja um problema de ordem material que ele não resolva, ou de ordem espiritual, uma libertação, escravidão do pecado, dependências de drogas. Não há nada que não se possa resolver com a oração do terço. Quem disse isso foi irmã Lúcia, pastorinha de Fátima. Queridos, é tempo então de combatermos, obedecendo, unidos, com esperança, mesmo que tudo que nós estejamos vendo com os nossos olhos digam o contrário. Mas precisamos perseverar, porque a vitória é certa. A oração do terço podemos reverter todas as situações, tudo que for contrário à vontade de Deus. E houve um tempo em que a comunidade católica Shalom, em 2018, assumiu a oração do Rosário ininterrupto por algum período em alguns centros de evangelização, pelas intenções do Papa, da Igreja. Isso teve início 19 de outubro. Foi até a festa de Cristo Rei. Nesse tempo também rezamos a consagração de São Miguel Arcanjo e a oração pedindo a proteção da Santa Mãe de Deus. Vamos nos unir então nesse tempo difícil em que estamos, rezando o Rosário, trazendo às nossas orações essa força do Espírito Santo, pedindo a intercessão de Nossa Senhora, de São José dos Santos e de Santa Faustina. Digamos juntos: Jesus, eu confio em vós. Santa Faustina, rogai por nós.